gente coloca uma situação para as famílias conviverem das duas maneiras. Então é assim, a casa ela se comporta da maneira que a mãe conduz a casa, e em determinado momento do programa, ela impõe as regras que ela tem na casa dela na nova família. Então acho que isso é muito valioso para a gente como conteúdo, a gente observar esses dois cenários que muitas vezes, na maioria das vezes, é completamente diferente como você se comporta, esperando chegar a sua vez de mandar e agora vocês vão seguir o que eu penso e como a gente pensa. E revidando isso e tudo mais. A gente tem várias novidades, a começar a maneira como a gente captou esse programa. A gente apostou numa outra tecnologia para gravar isso, que é com uma linguagem mais fotográfica e tudo mais. Então, visualmente, o programa vai estar atrativo. E recheado com o conteúdo que a gente buscou com essas famílias. O programa está bem divertido. É o que o Carelli falou, a gente tem muita variedade de temas. Então, a gente tem trocas mais tensas, mais ríspidas, a gente tem trocas mais engraçadas. O observar o convívio dessas famílias, eu acho que é o que traz um encanto do Droga Esposa. A Tice, envolvida com os dois lados, vivendo um pouquinho da realidade dessas famílias, falando com o pessoal de casa, fica mais próximo, o programa fica muito mais claro e fica mais fácil de a gente conseguir entender e torcer. Muitas vezes você torce, você assistindo o programa, você torce pelas famílias. No final do episódio é sempre um debate onde a Tice reúne as duas famílias e o legal de você observar essa troca é que muitas vezes as pessoas acabam concordando com a regra trazida pela nova mãe. Realmente eu não atentei para isso. Na verdade, essa troca de experiência é muito rica para a gente e para as famílias, que às vezes passam detalhes desapercebidos, que você fala, poxa, eu podia estar sentado mais vezes na mesa com meu filho, eu podia ter conversado com... Essa troca é muito válida. Esse programa está sendo, assim, um grande presente, né? Eu fiquei muito feliz de ter convidado pela Record TV para esse desafio, que é um programa que eu já gostava de assistir, o Livestock, né, lá fora. E, de repente, estar participando dele e estar vivenciando tudo isso é muito legal. Até no programa de fora não tem apresentador, eles tiveram uma grande ideia de trazer um apresentador até para aproximar a gente, não, o apresentador mesmo, do público para ajudar a conduzir as histórias. E o mais legal é isso, antes de tudo, eu vou nas casas das duas famílias, então eu entendo a dinâmica. Eu faço o manual, que são as regras que a família quer, que a nova esposa, quando ela chega no ambiente, ela sabe o que ela tem que fazer. E aí você já se apega com a família, com a outra. E é muito assim, incrível como eles tiveram assim, a ideia de unir famílias tão antagônicas, como eles falaram, mas assim, que no final está dando tão certo. Eu recebo o relato, né, todos os dias do que acontece nessa semana que eles passam fora. E assim, eu dou risada sozinha, eu me emociono, eu choro. Então, assim, é muito divertido. E no final tem o debate final, que tem aquele reencontro do marido, que está morrendo de saudade da mulher, uma semana sem se falar, sem celular, sem contato nenhum. Na hora do reencontro, é emocionante. Muitas vezes eu choro e tenho que me controlar, né? Tem que dar aquela jornalista, né? Que não está vendo nada. E eu chego para esse reencontro, eu falo, gente, vamos bater um papo, vamos saber como foi essa experiência. E a experiência é sempre incrível, assim, porque você coloca um outro olhar. A gente acha que a nossa rotina, a gente está certo, que na nossa casa funciona assim e que não vai mudar, porque não precisa mudar, porque não vai melhorar. E tem outra pessoa que vai lá e vê as coisas erradas, que são pequenas coisas, detalhes que pode mudar na sua família e que isso vai melhorar a rotina, vai melhorar a educação dos filhos. Tem muitos pais que acham que dão atenção para os filhos e aí no debate a gente vê que eles não dão mesmo, que deixam os filhos no celular o tempo todo e que a mãe não dá aquele carinho e as pessoas acabam desabafando com a outra mãe e quando a mãe vai no debate, ela coloca isso na mesa, a outra mãe não quer acreditar, mas no final ela pensa, né, com carinho, eu acho que ela fala, não, realmente eu tenho que dar mais atenção para os meus filhos ou para o marido, acho que é aquele ronco, por exemplo, do marido que é insuportável, a mulher acaba até achando legal no final da história, sente saudade e tudo. Então é uma troca muito divertida, de muito aprendizado mesmo, e essas pessoas acatam essas regras, né? Muitas acatam as regras da outra família, outras falam que não, mas a gente vê que no começo, não, fica brava, depois no final começa a pensar e fala, não, algumas regras eu vou seguir. Então é muito legal. Né? Eu mesmo falava, gente, mudar, trocar de casal, Deus me livre. Mas você vendo assim, o quanto está sendo bom, né, essa troca assim, para as famílias no final, assim, o quanto elas ficam
mais unidas, né? Teve um pai que ele chega a chorar, não sei se pode falar, mas eu estou adiantando. Ele chega a chorar porque um filho, por exemplo, ele jantava no quarto, outro na sala, outro, sei lá, na cozinha, e ninguém nunca tinha feito uma refeição todos juntos. E essa nova mãe, ela coloca na regra dela, porque ela quer que todo mundo jante junto, e nesse dia o pai começa a chorar. Então, realmente, é um programa que vai ter muita emoção, vai ser muito engraçado, porque tem cenas, vocês viram uma dor, uma figura, por exemplo, e também tem conflito, gente. Tem tudo que vocês querem, na noite de quinta-feira, 10 mil. Podem se preparar que vocês vão se divertir muito, viu?